As centenas de pontos de interdição em rodovias mineiras causam impacto nas rodoviárias. Em Belo Horizonte, ônibus que teriam de passar por vias com pontos de bloqueio não saem e passageiros ficam sem informações no saguão do terminal. Alguns passageiros são avisados em cima da hora e outros que viajariam até no fim de semana já receberam mensagens de que as passagens podem ser remarcadas. O aviso no terminal rodoviário de Belo Horizonte é que todas as viagens das linhas interestaduais que passam pela br-381 estão suspensas e que os passageiros precisam acompanhar o que for acontecendo ao longo dos dias para trocar a passagem e horário de viagens Aviação Cometa empresa que opera na rodoviária de Belo Horizonte informou a clientes que devido a manifestações em rodovias algumas viagens estão impactadas e bilhetes desta terça-feira até Domingo serão remarcados na rodoviária. No Aeroporto Internacional de Belo Horizonte, em Confins, 11 voos foram cancelados. As informações constam no site da concessionária que administra o terminal em Minas Gerais. Os voos são todos da Azul. A empresa disse que os cancelamentos foram por motivos internos da companhia, mas a rodovia que liga o aeroporto e a capital mineira apresentam pontos de bloqueio.